Silah! Acho que peguei tudo o que pude. Parece que nosso amigo tem um diário. Isso será útil, Julia.
Melhor cuidar do operador de rádio antes que comece a contar histórias aos amigos. Câmbio final, amigo. Câmbio final. Thank you.
Usar o presente de Sofia. Thank you.
evitar isso. Em lugares sombrios. Definitivamente vou para o inferno. Demo it!
peguei algum. Mais nada por aqui. Espero que dê tempo. Isso será muito útil. Você deve ser o anjo. Vamos conversar. O atirador da Ashoye. Que bom ver você aqui.
Ela nos salvou. O que está esperando? Vamos conversar.